dos óculos por aqui e eu acho que tu tá me boicotando. Só um pouquinho. Porque eu acabei de ganhar um óculos novo e ele traz essas maravilhas aqui. Não, o que tá isso aqui, Gustavo? A gente até vai ter que provar, né? Vamos provar pra dar pra todo mundo ficar com água na boca. Eu amei este aqui. Aliás, eu amei todos. Não, lindo, né? Daí me sugere aqui, Gustavo, vamos ver. Não. Esse colorido aqui também tá lindo. Aliás, todos estão maravilhosos. Eles são da Evoque, que é uma marca muito bacana. Esse degradê de baixo. Qual este. E assim, ó, gente. A gente já fica com vontade. Pois é. Tu vê que coisa, hein, Gustavo? Não, ele faz de propósito, só pode. O que, que temos aqui? Tem um redondinho aqui que eu tinha amado. Olha aqui. Gustavo, me diz uma coisa. Essa marca é uma marca top de linha, top, né? Muito boa, muito boa. E qual é o preço das armações? Eu já estou pensando aqui na minha aquisição. Sim. Vamos lá. Eles estão R$845. Ah, não. Para as minhas telespectadoras e para mim, tem que ter um preço melhor. Vamos lá. Vai pensando, porque eu vou querer mais um. Tá, vamos fazer pra ti 745. Qualquer um deles. Tu não esquece que eu sou turca. Não, eu quero um preço melhor. Minhas telespectadoras merecem e eu também mereço. E eu sei que a Júlia também vai querer um. Olha aqui, ó, gente. Se não são lindos, fala. Tá, vamos fazer então 645. Não, eu vou te espremer mais. Quero... Vamos bater o martelo num preço melhor aí, que dê pra gente, pelo menos, pra quem quiser comprar dois, ou tá na dúvida, quer ir lá e vai comprar. Quanto? Então, vamos fazer assim, ó. R$599, mas tem que ir lá e pedir o desconto da carne. Ah, viram? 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 Aprendam aqui comigo, ó. A gente tem que chinchar. Me diz uma coisa, Gustavo. Então, de... 845 por 599. Esse valor tem que ser à vista? Tem que ser à vista. Tá. Se for a prazo, a gente consegue... Não consigo baixar mais, tá? Tá. Mas a gente consegue um valorzinho um pouquinho mais só pra gente ter uma margem, né? Porque então, o cartão nos morde. Claro, tá certo. Mas olha, tá valendo porque eles são incríveis. Então eles vêm com um super desconto dizendo que viu aqui isso no programa. Aí. Afinal, eu mereço esse crédito, não é? Eu consegui isso pra vocês e pra mim, né? Tem que ter o desconto da carne. Desconto da carne, é isso? É, a gente já sabe. Então assim, gente, é hora... Aquele óculos novo, deixa eu pegar aqui e escolher mais um pra gente finalizar essa matéria. Esse aqui, ó, Dani Pinheiro, meu amigo querido, ó, um beijo pra ti, o óculos igual ao teu. Tô achando até que eu vou ficar com esse. Combinou com o Combinou? Combinou, né? É, eu e o Dani, a gente tem um gosto muito parecido. Gente, a fábrica dos óculos, além desses óculos incríveis... Ela atende, tem atendimento domiciliar, não é? Tem laboratório próprio, tem a loja presencial ali na Berlim, de encontro com a Nova York, bem pertinho da Benjamin Constant. E as melhores marcas, como essa aqui. E sempre, sempre o melhor preço e a melhor condição. Né? Por isso que a gente ama a fábrica dos óculos. E até o dia 31 ainda tem aquela promoção. Dos meses das mulheres, né? Ah, show! Que tem 20% de desconto. Tá, mas então vamos esclarecer. Tem 20% de desconto, tá? Mas não mas em cima no, desse preço especial, em cima da Evoque, né? Não. Em cima dos outros preços. Porque pra quem for dizendo que quer o desconto da carne, vai ganhar esse super desconto na Evoque. Isso. E nas outras marcas, ganha 20% até o finalzinho de março. Isso. É isso aí? É isso aí. Semana que vem... Vem, mas não me vem com tentação. Sempre, né? Sempre.